Salve galerinha do meu canal do YouTube, Marcelo Ferreira com vocês. A gente abriu a caixinha de perguntas no Instagram e teve muita pergunta, então a gente decidiu fazer parte 1, parte 2. Mas muita pergunta boa, a galera tá inspirada, a galera tá, pô, Marcelão não tá dando tanta ideia, então vou fazer pergunta boa, quem me vê isso mesmo. Eu só vejo pergunta boa, tá? Tempo tá curto, tempo tá caro, tempo tá escasso, então só perco tempo com coisa boa. Eu separei muita pergunta bacana também, já teve muita pergunta boa no vídeo anterior. Hoje também, já começa a inscrever no canal que eu tô chegando, você tá vendo aí, você não tá inscrito aí, então se inscreve. E depois da vinheta, Marcelão vai tirar bastante dúvidas. Sei. Bom, primeira pergunta aqui, Gil Araújo. A Faimate só funciona muito bem em reversão de tendência? Tá perguntando aqui pra mim, né? Se a Faimate só funciona muito bem em reversão de tendência. A Faimate é uma técnica seguidora de tendência. Então, se uma tendência vai reverter, automaticamente ali tá se criando o início de uma tendência. Nós vimos uma tendência de alta e o mercado reverte, pode ter ali uma zona neutra sendo perdida, né? E o mercado começar ali um ciclo de uma tendência de baixa, por exemplo. A Faimate te ajuda em muita coisa, cara. Se você olhar o gráfico semanal, como eu faço para analisar, eu analiso dois tempos gráficos, o semanal e o M15, que é o de execução, um gráfico de análise de execução. O semanal, por exemplo, ele te ajuda a entender qual é aonde que a tendência de M15 tá buscando. Então, às vezes você olha para uma tendência, você fala assim, nossa, já subiu demais. Mas como é que você sabe que subiu demais? Você não sabe onde tá indo. Subiu muito. Será que eu devo comprar? Será que eu devo... O que eu devo fazer, meu Deus? Você olha, porque você tá olhando pouca coisa. Se você olhar no semanal, ele te mostra onde tá indo. Então você entende, já subiu tudo isso, mas eu posso comprar aqui porque daqui ainda tem mais espaço para subir. E se tá chegando numa linha, numa resistência importante ou num suporte importante lá no semanal, por exemplo, e o mercado, eu tenho uma possibilidade boa de reversão ou quem sabe de continuação, então ele pode subir mais. Então isso te ajuda a entender onde que ele pode ir. Então muito, eu já vi muita gente falando, ah, realmente é Fibonacci, realmente é tanta coisa, realmente é fractal. Essa variação de tempo gráfico é um encaixe de fractal perfeito. Fractalzinho ali lindo, tem que ter uma habilidade. Faimate é suporte, resistência, canal, expansão, é retração de Fibonacci, é expansão, é Fibonacci também, Faimate, né? De Fibonacci, mate matemática. Eu quis homenagear a Fibonacci por causa dessa coisa de da expansão e da retração, mas é muito diferente, entendeu? Mas ela não é uma técnica só pra pegar reversão de tendência. Na verdade, a gente pega muita informação. Além de só comprar e vender, por exemplo, pontos de compra ou de venda, você tem noção de onde é um take, você sabe onde é um stop. Ela trabalha o seu comportamental, por exemplo, você entende qual é o momento que você vai tirar o risco da operação. Então, quando você tem resposta pra tudo, fica tranquilo pra operar. Essa é a função da técnica, entendeu? Paulo De Caninha. O Paulo quebrou, hein? Paulão quebrou. Quebrei por não seguir a estratégia. Coloquei dinheiro novamente e espero ter o emocional pra seguir. O bom do cara que quebra é que ele sabe por que quebrou. Porque se o cara quebrou, ele sabe por que ele quebrou. Ele quebrou porque ele não colocou o gerenciamento de risco. Porque se você colocar o gerenciamento de risco de 0,5 ali, 1% no máximo por ordem, você nunca vai quebrar uma conta. Você pode dar uma rebaixadinha nela ali, outra aqui, se você tiver um comportamental errado, se você errar muito, porque tem comportamental errado, tipo, entrou na ordem, não sabe segurar um trade, deu uma sambada pra baixo, já sai de bobeira, entendeu? E isso faz você estopar muito. Então, e se você não segue isso, automaticamente você pode quebrar. O gerenciamento de risco tem que ser exato. Então, cara, 0,6, 1% ali, se for iniciante, coloca menos de 0,6 ainda. Primeiro você tem que aprender a operar, a surfar, pega o prazer de surfar, entendeu? Primeiro pega o prazer de entrar num surf. Ah, eu entrei ali, sai lá, que surfizão, do que dinheiro necessariamente. Então quando você quebra porque você sabe que você quebrou, né? Colocou o lote errado, operou demais, é muita coisa que envolve o fato de você ter quebrado. Lote errado, e colocou o lote errado, já vai fazer cagada no trade. Porque se eu colocou um lote muito alto, você pode ser o Jiraya, colocou take, colocou stop, já sabe a hora que vai tirar o risco. Na hora que você apertou o botão, você simplesmente não vai seguir aquilo que você tinha desenhado. Por emoção, aí ele volta só um pouquinho, você já zera no dedo de medo, entendeu? Então é isso que faz o cabra quebrar. E não vale a moral da história? Não vale a pena. Não vale a pena. O prazer é de surf. Daqui lá. O seu tamanho. Opera no seu tamanho. Primeiro vai pelo prazer. Aí, eu tenho muita dificuldade de seguir um operacional. Dá um conselho, por favor. Tem resposta pra tudo, né, cara? Sabe onde estão take, onde estão stop, aquilo que eu sempre falo. Faz um diáriozinho. Faz um diáriozinho ali no domingo. O que você vai operar? Onde está seu take? Onde está stop? Onde está o seu... Qual é o momento que você vai tirar o risco? Apertou o botão? Zerou? Saiu da ordem? Vai lá no seu caderninho. Por que você saiu da ordem? Você vai entender por que você tá saindo da ordem. Cê é da estratégia? Não é. É padrão? É protocolo da estratégia ali? Não é. Para de fazer. Se é, você continua fazendo a mesma
mesma coisa. Então você vai entender ali que o que que é erro e o que que é certo. Primeira coisa, entender o que que é erro e o que que é certo. Ah, isso aqui é certo. O que eu fiz tá certinho, tá tudo certo. Não tem dúvida que tá certo. O problema é que o iniciante, ele aprende muita coisa. Ele tá aprendendo tendência, aí ele pega um livro. Aí ele pega um livro, sei lá, ver sobre rastreadores de tendência. Aí ele vai começar a aprender osciladores de tendência. Aí ele começa a aprender Ishimoku, média móvel ali. Começa uma viajada, começa a colocar uns osciladores também no meio, uns RSI. Aí daqui a pouco ele tá vendo outra coisa. Aí daqui a pouco, cara, aí começa a operar price action, padrão de, né, padrãozinho. Então ele mistura muita coisa. Você tem que ter um operacional objetivo. O operacional tem que ser objetivo. Imagina se um médico lá vai te fazer uma cirurgia em você, vai te operar, e você sim, e ele simplesmente não tem um protocolo. Ele vai de qualquer jeito. Ele é um piloto de avião, vai subir com o avião, também não segue um protocolo. Ah, cada vez que ele sabe é de um jeito. Não tem, não funciona. No mercado é a mesma coisa. Então você tem que seguir uma regra ali. O ideal é você, pra você se auto-vigiar, é você ir anotando isso. Anota antes da operação, o que que você vai fazer nela, né? E quando você sair, volta lá e anota por que que você saiu. E vê se tá certo ou não. Se tiver certo, continua fazendo. Lucas Kino 29, eu posso abrir uma ou mais ordens ao mesmo tempo? Ó, os caras gostam de abrir muita ordem aí, hein? Muita ordem ao mesmo tempo. Ó, uma ou mais ordens ao mesmo tempo. Depende, vamos pensar o seguinte. Qual é o teu gerenciamento de risco? Ai, Marcelão, meu gerenciamento de risco é 1% por ordem. Não vou falar nem 1% por ordem. Marcelão, meu gerenciamento de risco é 1%. Aí que tem iniciante que pensa assim, porra, é 1%. Aí o cara abre 4 ordens a 1%. Porque ele, pô, meu risco é 1%. Você fala pro cara assim, meu risco é 1%. Sabe o que o iniciante faz? Ele abre 4, 5 ordens. Ordens a 1%. Aí você não tá com 1% de risco. Você abrir 4 ordens a 1% de risco, você tá ali com 4%. Então automaticamente sai fora daquilo que você definiu como risco. Se você tem 1% de risco ali, você tem que entender qual é o risco. É na semana, é no dia, é por ordem, como que é esse risco aí? Como é que você vai desenhar esse risco primeiro? Feito isso, segue. Ah, meu risco é por semana. Ah, o risco é por semana? Só que, ah, mas meu risco é por semana e eu quero operar duas paridades. Tá, o seu risco por semana, 1% por semana, vai operar duas paridades, você já sabe o quanto de risco pode colocar ali. Se você quer abrir duas, ó, tá vendo duas oportunidades, você tem que colocar 0,5 em cada ordem. Entendeu? Aí meu risco é por dia. Aí você é um cara que opera por dia, sei lá. Você tem que dividir isso em quantas ordens você vai abrir por dia, né? Então o risco, ele é definido dessa forma. E outra coisa também que eu sempre falo, que assim, não adianta querer operar muitas ordens, entende? Porque isso vai tirar um pouco da sua atenção. Ah, eu vou operar euro dólar, dólar iene, eu vou operar GBP, USD. Tem cara que gosta de operar de tudo. Eu não entendo, eu não vejo isso. Eu particularmente não consigo acompanhar muita coisa, entende? Eu gosto de estar focado numa coisa, entender o que tá rolando ali, ficar imerso na parada. Isso é uma coisa minha. Mas se você consegue operar mais paridade, né? Entende que o lote tem que ser dentro do gerenciamento, muitas vezes, da forma como você define o risco. Então, se o risco é para semana, eu particularmente uso o risco para semana. Talvez você pode usar o risco por dia. Entende um pouco disso que vai dar certo. Sensacional os seus vídeos, Marcelão Luiz. Tem uma dúvida, qual o melhor horário para operar no Forex? O melhor horário para operar no Forex? O Forex é um mercado descentralizado, é um mercado que não tem uma sede, entendeu? É um mercado descentralizado. Ele tem a paridade, tem um horário ali de maior volatilidade, entendeu? Particularmente, eu me preocupo com a posição da semana. Eu não me preocupo com a posição do dia. Se eu vou abrir e fechar no mesmo dia. Galera, você pega muita título, o que você faz? Faz day trade, é bonito falar que é day trade, né? Ou position trade, é bonito o título, entendeu? Você vai chegar de dinheiro, eu gosto de ganhar dinheiro. Quando eu abro uma ordem, eu abro uma ordem ali, por exemplo, o Forex, como ele é descentralizado, ele abre ali no domingo. Eu tenho até quinta-feira operacional. Ai, mas sexta-feira também opera. Mas, pô, operar na sexta-feira você tá de sacanagem, né? Depois do meio-dia, o mercado praticamente não movimenta. Então, operacionalmente, eu tenho até quinta. Isso não me dá um horário pra operar específico. Porque, por exemplo, vamos supor que eu vou operar eurodólar, né? E eu analisei o mercado no domingo. Tá lá analisando domingo. E por um exemplo, às 23 horas de domingo, me pintou uma entrada no eurodólar. Ah, mas o eurodólar vai movimentar ali das 4 da manhã pra frente. Ok. Só que se eu executei aquela ordem naquela posição às 23 horas do domingo, eu não tô preocupado se o mercado vai movimentar naquele momento, entendeu? Eu tô preocupado se ele vai chegar na minha expansão, no nível que eu coloquei de take. Essa é a minha preocupação. Então, automaticamente, eu entendo que naquele momento não vai ter volatilidade, o mercado não vai movimentar, mas mesmo assim eu executo a ordem e na abertura, em diante, o mercado vai no take. Eu não preciso esperar o mercado abrir para executar a p*** da ordem. É que o ser humano, não sei, ele gosta de ver o mercado ali no horário de volatilidade pra se sentir um pouco mais confortável. Mas quando eu entro na ordem, cara, se eu tenho tudo desenhado, já tá tranquilo, entendeu? Então, no Forex, eu não me apego em horário operacional. Quando você se preocupar mais em posições pra semana, entender que, pô, eu vou executar essa ordem aqui, a minha expansão tá aqui, meu stop tá aqui, e não importa quando vai chegar, pode ficar tranquilo. Expansão em gráfico M15? Não demora nada. Você vai ficar um dia, dois dias. É muito difícil eu ficar 3 dias na ordem. É
É muito difícil. Pra galera que é mais ansiosa aí, já vai seguindo essa dica, né? Então fica tranquilo quanto a isso. Não se preocupa com o horário, se preocupa com a posição, entendeu? Isso que é o mais importante. A questão é, se você abrir uma ordem fora de um horário ali, que o horário não tem uma certa volatilidade, automaticamente o mercado não vai se movimentar tanto, entendeu? Na hora que o mercado abre, na hora que tiver aquela abertura ali, ele vai. Essa é a única diferença. Só que se você também perder uma entrada e esperar a abertura ali de mercado, a abertura da sessão daquela paridade, você pode perder uma ótima posição, cara. Quando o mercado abrir, quando a sessão abrir, muitas vezes, já aconteceu comigo, do mercado eu já ter pego meu take antes da sessão abrir, ou automaticamente eu já consegui travar no 0x0 antes da sessão. Então você imagina, Londres nem abriu ainda e eu já tô no 0x0. Olha que maravilha. Nova York nem abriu ainda e você já fez a porra de um take, entendeu? O Forex te proporciona isso. E é isso que você tem que saber usar no Forex. Galera gosta de trabalhar muito como máquina, muito binária, né? Aí daqui eu vou trabalhar das 8, não é assim, entendeu? Não é desse jeito. Deixa um like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo e se inscreve, pô. Se inscreve aí, comenta embaixo aí e eu te vejo no próximo vídeo. Tchau.